para o Google. Ok? Esse programa, vocês precisam do e-mail. Vocês já têm um e-mail, acredito eu. Vocês seguiram as aulas do professor Mário. Já tem um e-mail ali, né? Para vocês. Então, vamos aí trabalhar com o Wix, ok? Vou usar o meu e-mail. Ah, já deixei conectado o meu e-mail aqui, belezinha, né? E vamos entrar no site do Wix, ok? Então, só digitar Wix, né? Nós temos o Wix.com site oficial, ok? Então, vamos lá. Bom, existem outros dois, ó. Deixe-me mostrar a vocês. WordPress. Tem esse aqui, tá? WordPress. Muito bem, né? E temos um outro aqui também. Ok? Então, esse outro é o Squarespace. Em inglês. Ah lá, Squarespace. Ok. Ah, beleza. Tá, eles também são sites para nós fazermos a montagem de websites. É um site que monta um site? É, sim. Ok? Tá. É, lógico, cada um tem as suas peculiaridades, mas por que que o Wix é tão famoso? Porque ele investe bastante, né? Em propagandas e tudo mais. Então, talvez futuramente, quem sabe a gente aprende a mexer nesses dois outros aqui. WordPress foi um dos primeiros aí, muitos sites ainda utilizam WordPress, tá? Mas vamos falar do Wix hoje. Então, para começar, né, eu tenho aqui um site que eu posso montar, né, sites para clientes, ele tem template pronto, enfim, que a gente tem a necessidade, tá? Vamos lá no Comece Já e eu posso me registrar no Wix ou continuar com uma conta de Facebook ou Google. Ah, eu vou continuar com a minha conta do Google, aproveitar que eu já estou aqui logado com o e-mail. Lembra esse e-mail para tirar as dúvidas, só mandar o e-mail aí, galera. Ok. Aí, ó, selecionei o e-mail, vamos lá, com calminha. Muito bem, aí ele começa nessa parte, né, que ele nos ensina algumas coisas, responder algumas perguntas para conhecer melhor. Vamos pular isso daí, ok? Então vem aqui, vamos pular essa parte, tá? E vamos pelo template. Tem duas maneiras: comece com o ADI ou o template. Vamos para o template para vocês verem, tá? Aqui os templates que temos. Aí é o seguinte, galera, eu vou montar um bem simples aqui de design aí, né? Pessoal aí do ADM, mas eu sei que é administrativo, mas design, como eu fiz design, também vou montar um de design aqui simplinhos para vocês verem, para vocês conhecerem. Então a gente tem vários templates, eles estão aqui categorizados na nossa esquerda, tá? Mas se vocês precisarem, tudo vai do tipo de site que você vai montar. Ou seja, vou montar para um cliente, que negócio esse cliente tem, né? Ele faz aí um restaurante, ele tem uma agência de turismo, enfim, tem vários aqui, ó, educação, moda, estilo. Então tudo vai depender do seu cliente. Se você estiver fazendo um site para um cliente, você terá que perguntar qual aquele estilo que ele tem em mente, né? Se ele tem as imagens para te mandar, as cores padrão para seguir, enfim, tá? Tem que fazer essas perguntas. Então tem vários aqui, ó, né, templates aqui já pré-categorizados para foto de casamento. Eu posso ver, vamos ver a página 2 que estão utilizando aqui, fala de consultoria, enfim, né, a gente tem templates utilizados aqui. Tem um que não carregou, mas tudo bem, né, é assim mesmo, ok? Então eu gostei desse template, que eu vou editar este template na parte ali de design. Então eu clico aqui em editar e ele vai carregar o nosso template aqui para a gente poder utilizar ele, tá?
Então, galera, por que que montar um site? Enfim, a gente pode utilizar esse daqui. Essa do Wix, vamos fechar como é a primeira vez que o professor de vocês está utilizando aqui. Então, né, ele dá uma... fechar aqui. Ele aparece. Beleza? Então, aqui, ó, ele tem um template pronto. Tá vendo? Ó, ele vem com a informação pronta. Mas, né, eu posso mudar, utilizar aqui, né, as informações aqui, ó. Vocês podem ver que tá tudo escrito em inglês aqui, ele fala lá, create blog post, né, então ele não tem informações reais, verdadeiras, quem vai colocar essas informações aqui somos nós, tá? Lembrando, galera, o Wix, né, por trabalhar com templates, a gente pode trazer imagens de fora, de outro site, vídeos, enfim. Só que eu tenho uma pequena limitação para essa versão paga. Tá? Ele só pode 500 megas de armazenamento, ou seja, não posso guardar muita coisa. E aí ele tem também o que a gente chama de banda, né, que é o tanto de acesso, 1 giga de banda. Então, quanto mais informação tiver no meu site, né, ele vai demorar um pouquinho para carregar. E aí a gente pode ter aí o seguinte pensamento, né, vamos dizer assim, não é um problema. O seguinte pensamento é que, primeiro, não é todo mundo que tem uma internet rápida, principalmente o Brasil. Nós não somos um país que tem uma internet tão rápida assim comparado a outros países, né? E a gente tem, sim, pessoas que têm uma internet um pouco mais lenta, enfim. Então, se eu estou pensando como um cliente, né, eu quero alcançar várias pessoas com o meu site, eu vou precisar trabalhar, né, com um site que abra tanto numa internet rápida como numa internet mais devagar. Então, a gente tem que pensar nesses dois quesitos aí para poder montar o site para as pessoas, ok? Então, por exemplo, galera, se eu for trabalhar com uma imagem para o fundo do meu site, né, que assim, ó, se eu clicar isso aqui, né, ó, no Wix, tudo que a gente clica ele mostra, né, ó, pra gente aqui, ó, ele aqui edita o texto, né, ó, aqui é uma coluna lá em cima, né, ó lá, o background, lá, outro design, enfim, tem as caixinhas. Então aqui, ó, se eu quiser mudar essa faixa do fundo aqui, ó, quiser fazer uma alteração do fundo, colocar aqui uma imagem, por exemplo, né, vamos voltar ao Google e vamos colocar aqui imagens high-tech, né, olha lá, beleza? Supor que eu quero colocar uma imagem lá ao fundo, vamos lá para a imagem. E aí é o seguinte, eu preciso de uma imagem que dê mais ou menos 1250 por 800 pixels, mas como que eu vou achar uma imagem assim para poder colocar ao fundo? Então, quando eu clicar na imagem, nós temos que observar aqui, ok? Tamanho dessa imagem, a resolução dessa imagem. Então, o ideal para uma imagem de fundo seria 1250 por 800. Eu posso salvar essa imagem aqui na área de trabalho. Vou salvar ali na área de trabalho. Ok? Voltar aqui para o editor do Wix. E vamos trocar o background. Clicando aqui nessa opção, eu posso fazer a troca. Eu venho aqui em imagens. O Wix, como ele é um site que já vem com algumas coisas pré-programadas para a gente, prontas, né? Ele nos dá, né, várias opções, né? Ele tem aqui alguns, né, ó, mídias semi-prontas, olha lá, né? São imagens, ilustrações, padrões, aí dependendo do que eu escolher, eu posso escolher a orientação, né, o segmento da imagem, né, ou só imagem, só gráfico, padrão, textura, enfim. Ele nos dá um banco de imagens aqui já pré-programado para utilizar ali naquele fundo. Ou eu posso vir aqui fazer o upload, tá? Lá, faça o upload da imagem que eu quero. Então é aqui que eu falei que cabe até 500 MB de imagem,
Então vou trazer a imagem aqui, ok? Lá na área de trabalho, certo? Cadê minha imagem na área de trabalho? Ela tá aqui, ó. Beleza. E aí ele vai fazer o upload da minha imagem. Vamos lá em arquivos do site para poder mostrar, ok? Olha lá, fez o upload, tá aqui bonitinho meu site. Oh, perdão, fundo do meu site. Então vamos lá. Alterar background. Olha lá, ele já colocou ali a imagem, né? Plano de fundo. Só que aqui pode ver, lá, dependendo da imagem, ela como que fica, ela ficou um pouquinho, né? Ali desfocada. Vamos no pré-visualizar aqui, senhores. Ó, nós temos aqui em cima no visualizar para eu ter uma ideia de como que tá ficando esse site, ok? Então, olha lá. Eu tenho uma ideia aqui de como tá ficando. Apertei o F12 sozinho. Ah, é, ele vai preso. Ok. Então eu tenho uma ideia de como tá ficando, tá? O site, né? Então aqui a gente clica, volta no editor. Aqui que a gente vê como ele carrega, tá, galera? Então eu não vou utilizar aqui, ó, essas partes. O que, que a gente pode fazer, tá? Então como a gente está editando, trabalhando, essa parte de baixo que eu vou deixar, né? O que eu não vou utilizar, eu posso clicar e apertar delete, tá? Ele vai simplesmente apagar, né? Aí, o que eu não vou utilizar. Então esse aqui também eu não vou utilizar. Ok, cadê? Esse aqui também não. Opa, vamos arrumar aqui. Ficou uma grande faixa, não tem problema. Ó, tá vendo aqui, galera? Esse botão eu não vou utilizar. Essa parte aqui, ó, a gente pode ajustá-la, voltar ela lá para cima, né, ó. Certo? Como era várias postagens ali um com o outro, ficou muito lá embaixo, não tem problema, a gente apaga e vai retornando até ele voltar e ficar lá para cima. Esse pedacinho também não quero. Vamos ajustar aqui, ok? Ah, meu amigo, aí dei dois cliques e ele ajustou mais rapidamente para nós aqui. Então beleza. E aqui a gente pode fazer alterações. Então de repente, ah, não gostei do plano de fundo, ficou muito pesado, ou eu quero uma coisa mais dinâmica, quero um vídeo, né? Não uma imagem, um vídeo. Dá para colocar um vídeo? Bom, galera, nessa parte aqui do Google, no Wix, né, nós podemos adicionar mídias, né? Ele tem aqui, ó, né, adicionar texto, imagem, botão, galeria de fotos, enfim, tem várias coisas aqui, tá? A gente pode adicionar, né, vídeos também no nosso site. Ok, então vamos lá, galera. E aqui para adicionar a mídia, para adicionar um vídeo, né? Você tenha gravado. Lembrando, galera, vídeo tem que ser bem light, né? Como o site tem só 500 MB de armazenamento, não vou poder colocar um vídeo muito grande, fora que vai pesar para abrir na internet de alguém. Então a gente tem que tomar esse certo cuidado aí, beleza? Então aqui a gente adicionar a parte visual, imagem e tudo mais, né? Como eu lhe falei. E aqui embaixo, ó, na mídia, é aqui onde a gente pode fazer o upload, né? Ou seja, o carregamento, né, de vídeos para o nosso site que a gente tem pré-programado. Ele tem um editor aqui também, tem alguns que já vem acervo, ó lá, já pré-programado, os videozinhos curtos, né? Para você colocar se você quiser, certo? Mas tem um outro site aqui, ó, pixabay.com/pt/vídeos. Esse daqui tem vários vídeos bem light, bem leves, para vocês poderem utilizar nos vídeos de vocês no site aí, galera. Então é só procurar. Ele tem aqui, ó, você deixa o mouse aqui um pouquinho, ó lá, ele mostra nela, né, de acordo com o que você vai colocar ali, né? Olha lá, ele tem pequena coisa, galera, pequeno movimento, só para dar aquela, né, graça no meu site, para dar aquele up ali, ó. Então vou procurar aqui, ó, design, né, vamos lá, procura aqui design, ó, apareceu aqui, né, 8 páginas diferentes, né, ó, a gente deixa aqui, a gente vê, ó lá,
no que eu trabalho, né? Isso aqui é legal também, ó. Tem um copinho de café pra gente poder ficar acordado quando a gente faz, né? Normal. Então, olha lá, tem vários aí que a gente pode escolher para colocar ali na faixa do nosso site, né? Eu gostei desse aqui, galera. Eu dei uma olhada nele aqui, ó. Achei legal, bacaninha, né? Ó, bem curto, olha lá, 14 segundinhos, tá? Clicando nele, aí ele vem para a parte do download. Então aqui a gente pode, ele tem, né, outras sugestões, tá? E aqui ele tem a parte do download grátis. Você pode efetuar login se você quiser fazer um cadastro, aí vai de você, tá? De cada um, né? Eu vou clicar aqui na opção de downloads. Aí é o seguinte, ele tem, olha lá, as resoluções aqui para vocês, né, do nosso download, o tamanho de cada vídeo. Como é um videozinho simples que eu quero colocar aqui, ó, na parte de trás, no lugar dessa imagem, eu quero colocar ele aqui, tá? Ele não precisa ser muito pesado, galera, tá? Lembrando, né, como a gente tem aí 1 GB de banda e a nossa internet no Brasil, cada um tem uma velocidade diferente, né? Vai lá, como já avisei, a gente pode fazer a mudança aqui. Eu vou pegar este, né? Que a, creio eu que a resolução 791 vai ficar muito legal no fundo do site ali. Eu vou pegar esse aqui, ó. Ok? Então vamos lá. Faço o download. Já fez o download, olha lá, já foi, né, para minha pasta downloads, e volto no Wix, volto aqui no adicionar, tá? Eu vou aqui fazer o meus uploads, tá? É aqui, ó, fazer uploads aqui, ó, vamos lá. Aqui eu vou fazer o upload de mídia, tá, galera? Ou seja, não é só da imagem, é tudo que a gente pode fazer o upload aqui, ó. Então eu vou voltar aqui no upload, vou clicar nele, vou lá na pasta downloads e vou aonde está aqui, ó. Lembrem-se de onde vocês colocaram o vídeo, ok? Então ele está fazendo ali o upload, são 2,2 megas, olha lá, ele já carregou ali, né? Tá fazendo carregamento e dá a préviazinha. Beleza, já está adicionado no site. Vou fechar ele aqui, fechar ele aqui. Ok. E vou novamente clicar aqui nessa parte de fundo, que eu quero trocar a faixa do background aqui, ó, né? Cliquei nela, eu venho aqui nesta opção e vou lá em vídeo, né? Eu poderia escolher uma cor, olha lá, ok? Só que dependendo da cor, a letra não aparece. Toma cuidado com isso, né, galera? A gente pode escolher a cor, né, a imagem, como já lhe mostrei. E aqui agora a gente coloca aqui a imagem. Vamos aqui no vídeo. Vou pegar o átomo. Vamos lá. E vamos alterar ele. Ok. Beleza? Vamos fazer uma prévia, né? Ó, vamos fechar aqui e vamos visualizar ele como que ele está saindo. Olha lá. Tá vendo? É, ficou bacana ali, ficou, né? Ó, deu até um efeito com a palavra aqui no meio. Gostei, gostei, ficou legal, ficou legal. Vamos voltar e, ah, sim, lógico, né? Já fiz algumas coisinhas, já tirei aqui. O que que tá faltando? Salvar. Vamos salvar, porque senão eu perco o que eu tô fazendo e aí, né? Até que ter outro retrabalho. Então é o seguinte, salvar. Quando você clica em salvar ali, galera, ele nos dá um domínio. O Wix tem o domínio, então ele pega o e-mail aqui, né? Wixsite.com. E o exemplo aqui, ó, meu site, vou colocar... vou copiar o professor Mário. Ei, professor Mário, vai, não tem problema, vou colocar aqui, ó. Então vou pôr diferente, vai, MAF Design. Só que uma minúscula, né? Vamos desligar o caps. MAF Design. Ok. Então se você pegar esse daqui e passar para alguém quando estiver pronto, né? Você divulgar para as pessoas, para os colegas, eles vão conseguir acessar, né, o site que você montou. Se você já tem um domínio personalizado, você comprou o cliente, tudo registrado bonitinho, pode usar o de baixo aqui, tá? Então vamos usar esse daqui de cima, salvar e continuar. Aí vem para essa outra janela, né? Se você quiser editar novamente,
ou só dar o ok aqui, galera. É isso aí, então você viu como ficou, né, galera? Né? Apertei F12 aqui, né? Acontece, ok? Então, olha lá. Colocou fundo, ficou, né? O videozinho. Lembra que ele não funciona aqui porque estamos no editor, tá? Agora é só trocar essas partes aqui, ó. Eu vou tirar essa arte daqui. Esse texto daqui eu não vou utilizar. Eu apago, aperto o delete. E esse daqui também não. Vou deixar só esse e este aqui do canto. Tá vendo esse aqui em cima, galera? Do canto, ó. Eu vou trazer ele mais para dentro aqui. Olha lá. Né? E esse de baixo aqui vamos editar também. Então vou editar esse texto. A gente clica aqui, ó. Editar texto. Lá. Entrou na parte de edição, né? Então eu vou colocar aqui, ó. Beleza, né? Olha lá, como tá muito grande, ele desceu para a linha de baixo, ele auto ajustou. Então se eu puxar aqui, ó, né? Olha lá, ele auto ajusta e a gente volta. Enfim, dá para mexer em muita coisa, né? No nosso programinha, nosso Wix, tá vendo? É uma coluna do lado da outra, tá vendo? Colunas e faixas. Aí ela ficou ali escondida atrás. Não tem problemas. Vamos arrastá-la pra cá, ó. Então aí tá beleza. Deixa ela aqui, ok? Eu vou deixar preto ali mesmo. E esse aqui, vamos editar o texto, né? Eu vou colocar aí, ó. Opa! Design. Né? Vamos colocar aí. Ok. Tá. E aí, galera, é alguma das coisas das ferramentas, por exemplo, ó, eu posso pegar esse daqui na parte de cima, alinhar ele à direita. E esse daqui eu vou deixar como está no centro. E esse de baixo aqui eu vou alinhar para o outro lado, né? Ó. Aí direita, esquerda, tá vendo? Pra ficar aí espaçado, ó lá, né? Se quiser, ó, ele tem o negrito ligado, que é esse aqui, né? A gente pode, basta selecionar como a gente faz lá no nosso editor de texto, né? WordPress, Word, assim por diante, né? Ó lá. E aqui o itálico é a mesma coisa, se a gente quiser que fique, né? Negrito, itálico. Então aqui a gente vai fazendo essas trocas aí, tá, galera? Quer trocar a cor do texto, se tiver necessidade, eu vou deixar branco, que ficou legal com o fundo. Mas se vocês quiserem trocar a cor do texto, é aqui que a gente troca. Olha lá, tá vendo? Né? A gente faz a alteração e aqui é realce, destaque. Aí tamanho da letra a gente pode mudar aqui, acho que vou até diminuir um pouquinho. Não ficar tão grande aqui. Olha lá, a gente pode descer, olha lá, vamos descer tudo para o 100, vamos descer aqui também para o 100, e esse aqui, né, meu nominho aqui do lado de cá, também vou descer para o tamanho 100, ok? Olha lá, beleza? Ó, vamos ver, vamos fechar aqui, vamos pré-visualizar ele, como tá ficando no editor, olha lá. É, ficou bom, ficou bacana, ó, ficou legal aí, ó. E como ele é um vídeo pequeno, é um vídeo curto, ele até carrega, vamos dizer assim, rápido, ó lá, né? E aí ele fica no modo repetição, tá? Vamos voltar aqui o editor, deixa eu só ajustar aqui o tamanho novamente, puxar um pouco mais para cima. E uma coisa para finalizar desse vídeo aqui, vamos retirar essas partes aqui, tá? Que são o que a gente chama de páginas, tá vendo aqui, galera? Ó, nessa parte aqui eu tenho a primeira página, né? Como só vou fazer um sitezinho de amostra aqui, então eu não tenho necessidades de outras páginas aqui. A gente pode vir aqui no gerenciar, olha lá, tá vendo? Ele tem aqui a página, tem as outras, né? Olha lá, ele vai até fazendo a alteração, entrando nas outras páginas para a gente, né? Então vamos voltar ao menu do site. Eu só vou ficar com a home, ó. Deixa eu clicar na home para ele voltar aqui, ó. Beleza, vou ficar só com a home. Então eu não vou utilizar esses de baixo aqui. Então o que que a gente vai fazer? Eu venho aqui e vou excluir. Sim, tenho certeza. Olha lá, exclui, né?
Essa de podcast também não vou utilizar, vou apagar lá, apago ela e vou apagar de host também, não vou precisar, vamos apagar, vamos deixar só de contato, que né, a gente precisa aí no contato a pessoa, meu cliente, eu vou fazer um trabalho de design e quero que entre em contato comigo, então a gente tem aqui o contato aqui, ó. Beleza? Então aqui a gente gerencia as páginas, então olha lá, ele só ficou com uma ali em cima, então o que que eu posso fazer aqui, ó, deixa eu tirar o menuzinho, ó, ficou meio longe, não problema, ó, diminui aqui, olha lá, ó, elas vão ficar juntas, depois eu venho, olha lá, e ajusto, tá, aí ó, né, vamos ajustá-las aqui, ficou, olha lá, bonitinho, né, ajustado, ok, beleza, ó, essa aqui também é uma imagem na faixa, tá vendo, ó. Então se a gente quiser, ó, vamos trocar a imagem aqui, ó, ele tem algumas imagens, ó lá, pré-estabelecidas aqui, ó, tá vendo? Vamos achar alguma que tenha um pouco a ver, ou vídeos também, ó, se eu quiser colocar outro vídeo aqui embaixo, aqui, ó, né? Ele tem aí também, ó, tá vendo? Deixa eu ver se vai ficar legal essa... É, não, vamos deixar uma cor então, vamos colocar aqui... um tom de cinza, ok, olha lá, troquei então essa outra faixa de baixo, né, posso colocar algum item depois, enfim, aí vai da pessoa, e essa parte de contato nós mexeremos, faremos a alteração, né, numa próxima oportunidade. Então é isso aí galera, esse é o Wix, vai ajudar vocês aí bastante a fazer um site de uma maneira bem rápida, bem simples, né? O que a gente chama de arrasta e coloca, né? A gente clica aí no item, arrasta, coloca ele aqui, certo? Espero que tenham gostado da aula. Fiquem atentos, teremos mais conteúdos na próxima semana. Vou ficando por aqui nesse vídeo. Até a próxima, senhores e senhores.